gente, vocês estão aqui no Lá Fora Cast. Hoje a gente tem um convidado para conversar com a gente. E esse episódio vai se chamar A Casa é Sua? Ponto de interrogação. Não como a música do Arnaldo Antunes. Então hoje eu tô aqui com a Vanessa. Oi, gente. Com o Pedro. Alô. Nós três somos três psicanalistas, que a gente faz parte da IPA, Associação Internacional de Psicanálise. E hoje a gente, por causa do tema que a gente escolheu conversar, que é a casa, qual a relação subjetiva, interna, o que é a casa, nosso jeito de habitar a casa, tem a ver com a psicanálise, a gente está aqui conversando com o Otto Félix. Oi, Otto. Oi, tudo bem? Se apresente, por favor. Ah, obrigado pelo convite. Meu nome é Otto Félix, eu sou arquiteto, tenho um escritório há quase 20 anos e já fiz muitas casas por aí. E uma coisa que nós arquitetos tivemos, né, que aprender durante a profissão é ser um pouquinho de analista, né? E aí espero que vocês ajudem a gente a entender melhor o nosso papel. Uma coisa que me fez pensar da gente conversar com o Otto é que uma vez, o Otto é meu amigo, nós somos amigos faz mais de 20 anos. Ah, por aí. Né? E o Otto uma vez me falou assim, que às vezes os arquitetos mais jovens perguntam para você, Otto, como que eu faço para trabalhar melhor ou ter mais cliente? E você falou para mim, eu falo para eles fazerem análise. É isso? É isso é uma das coisas assim que me ajudou muito, né, ao longo da minha... Na minha profissão, eu comecei a fazer análise muito cedo, né? Minha mãe me colocou na análise, eu tinha, não sei, 14 anos, alguma coisa assim. E aí depois eu fui procurar análise sozinho e foi muito por conta, eu acho, que do escritório de arquitetura, porque a gente fica num lugar que foi difícil para eu entender num primeiro momento, né? Que é esse lugar de um objeto, ou seja, as pessoas, os nossos clientes começam a projetar em você coisas que são delas, e eu não entendi, eu achava que aquilo era pessoal. E aí, pô, o problema tá comigo, não tá comigo? E aí eu fui procurar análise, e aí conversando na análise, eu comecei a entender como que essas pessoas iam projetar, e aí, claro, vocês vão explicar isso direito, para os arquitetos entenderem. Olha que legal, tem a mesma palavra, projetar e projetar. É a mesma palavra. E aí eu ficava um pouco perdido, né, e aí fui procurar análise, então eu sempre falo para quem está, né, realmente começando e querendo investir em si, né, e na profissão, se conhecer é conhecer o outro também, né, na nossa cabeça, e aí eu acho que tem esse caminho sem volta, né, de você buscar análise para começar a compreender melhor as coisas e dar luz, né, para esses pensamentos. Como era a arquitetura da sala que você fazia análise? Eu vou te falar. Eu sei com quem ele faz análise, eu sei como é. Não, mas eu já passei por vários analistas. É por vários. Eu lembro do primeiro, de quando eu tinha 14 anos, eu não vou lembrar o nome, era uma mulher, uma analista, e eu lembro que eu tinha uma caixinha de brinquedo, e a sala ficava no fundo de uma casa, era uma edícula, toda meio branca, assim, e aí eu brincava com aquela caixinha todo dia. Não foi uma boa experiência. Era bem desenhado o ambiente? Não era. E aí depois, a primeira vez que eu juntei dinheiro, mais ou menos um ano, aí eu fui fazer análise com um cara da sociedade, né, com um psicanalista didata, assim que fala. E aí, da sala dele eu lembro perfeitamente, assim, ele já era um senhor, né, eu ficava deitado no divã e na frente do divã tinha um quadro, eu ficava lá olhando nesse quadro a sessão toda, mas eu lembro das cores, eu lembro de tudo. Uhum. E do terceiro também, lembro muito bem, aí era num prédio aqui no Cambuí. Aí tinha uns tons mais azulados, mais verdes, assim, era uma outra sensação. Mas era de bom gosto? Eram de bom gosto, sim. Você já fez sala para analista? Eu... Consultório, assim? Não, para analista nunca fiz. É. Não. Legal você perguntar isso, porque eu fiquei pensando, no meu consultório atual, eu mudei faz pouco tempo, uns 8 meses, e eu escolhi pela vista que o paciente ia ficar olhando deitado no divã, que é para uma mata que tem, sei lá, tem tucano e macaquinho e tal, eu fiz essa escolha. Mas vamos só voltar um pouquinho, Otto, que eu acho que você já entrou direto falando do que o cliente fala. Vamos pensar para quem está se localizando, porque é um episódio diferente do que a gente costuma fazer. Então, vamos pensar assim, o cliente de um arquiteto vai sonhar em fazer a sua casa. E aí ele vai contratar alguém para falar, olha, o meu sonho é assim.
Esse é o ringue de batalha que você está falando, de ser usado como alguém que vai... primeiro, do ponto de, assim, num cenário ideal, é alguém que vai realizar um sonho, né? As pessoas vêm com um pouco com essa ideia. Eu acho que ninguém vai pensar em fazer uma casa e investir o dinheiro e o tempo disso. Ou estou errado? Você deu uma risada. Eu tenho outras... Resolver um problema, se livrar de um problema. Eu tenho outras opiniões sobre isso. Eu acho que sim, a grande maioria está realizando um sonho. Uhum. Mas eu acho que tem muitas pessoas que têm mais de uma casa, né? E que aquilo não é um sonho. Você falou, aquilo... é um passatempo. Pode ser um passatempo, tá, pode querer uma companhia, pode ser outras coisas. Companhia do arquiteto? É. Tipo... Pode ser um entretenimento, pode ser um monte de coisas, um né? Pet. O papel do arquiteto. Tipo um pet. Tipo, né? Vamos comprar um arquiteto? Vamos comprar um poeta? Porque vamos a gente tem um papel importante na construção do que essa pessoa quer construir, né? É uma espécie de tradutor de uma coisa os que está na cabeça dela, né? Levam o arquiteto para passear ou é o arquiteto que leva o cliente para passear? Tem as duas situações. Né? Mas a gente vai passear, fato. Essa é a parte melhor que eu tenho. Mas parece um lugar que estimula a transferência e que a gente não conhece porque fica longe do ambiente psicanalítico. Mas pode acontecer uma relação de transferência maciça, às vezes, tal qual, né? Cheio de expectativas, projeções, idealizações. Eu tive uma arquiteta que ela estava fazendo meu consultório em outra cidade, aí eu levei ela lá para ver. Depois de muito tempo... Eu precisei dela em outra cidade ainda. E aí ela falou, deixa que eu vou sozinha. Não me leva, eu consigo chegar lá. Quantos projetos você fez ela sozinha? Três. Tá tranquilo. Porque eu acho que tem essa relação com o arquiteto, da pessoa pegar um arquiteto pra si ou pra família e fazer tudo, né? A casa do filho, o consultório, a casa da praia. Claro. E aí cada um tem um tom diferente, né? A casa da praia de um jeito e assim por diante. Mas o que me interessa muito é essa relação, né? Desse lugar, desse papel do arquiteto. O Isai Weinfeld, que é um arquiteto bem conhecido no Brasil, eu escutei uma palestra dele uma vez, ele falou assim, o arquiteto é 90% psicólogo. Os outros 10% ele constrói alguma coisa. Aí eu falei, nossa... Isso é realidade, né? Só que a gente não tem preparo, a gente não tem estudo, a gente não sabe esse lugar, a gente muitas vezes não sabe como, né, lidar com as situações que acontece dentro do escritório de arquitetura, né? Porque tem de tudo, tem briga, tem discussão, tem pensamentos, tem filosofia, tem um monte de coisa, né? Então, assim, você tá trazendo que tem questões de amor e de ódio, né? Com certeza. É isso que a gente imagina olhando de fora, é que é o sonho, é o lado amoroso. Uma visão meio romântica minha. Uma caricatura que a gente tem do que é ser arquiteto, que não necessariamente é o que é. Mas esse elemento de ódio, ele é super importante em todas as desidealizações, não é? Eu acho que é importante falar aqui no podcast, que é um produto que nossa intenção e desejo é falar para todo mundo, é que no Brasil, contratar um arquiteto para fazer um projeto de uma casa é alguma coisa muito elitista ainda. Ainda, né? Sim. Não é uma coisa completamente acessível. Mas eu acho que o nosso desejo aqui é de conversar sobre qual é a relação das pessoas com a própria casa. Que eu acho que o arquiteto tem um camarote para olhar isso. Eu tenho outras perguntas sobre isso também, do tipo, como que a gente aqui com as nossas visões, cada uma vindo de um método e de um ponto de vista, como que a gente define o que é casa, o que é doméstico e o que é uma não casa? Porque mesmo sendo ainda um lugar de privilégio na vida, você poder contratar um arquiteto competente, por exemplo, eu acho que a arquitetura também tem um papel social no sentido de... Estou muito pensando no Rio Grande do Sul mesmo esses dias. Um monte de gente desalojada sem casa. O Estado vai precisar de ajuda de um olhar de engenharia e de arquitetura. Para pensar como essas pessoas vão viver. E não só como vão viver, como você projetaria algo para restituir uma perda desse tamanho de alguém? Será que isso influencia no desenho? Será que isso influencia nas escolhas que você faz de material? Como é que você imagina
qual que é a situação psíquica daquelas pessoas, das crianças, das famílias que foram desalojadas, quanta gente deve estar sem casa agora, né, nesse momento. Mas são coisas que parecem óbvias, mas não, né? A gente podia, talvez, ir investigando pelo ponto de vista o que é uma casa. Uhum. O que é se sentir em casa, o que não é uma casa também. E uma casa não precisa de um arquiteto, né? Uhum. Você ter uma casa... Não necessariamente. Não, não necessariamente. A grande maior parte das pessoas não, mas não tem uma casa, não tem um arquiteto. É a construção que a própria pessoa faz daquele... do lugar que ela habita. Você pode contratar um arquiteto e não se sentir em casa. Nunca. Também, claro, outro lado. Uhum. Claro. Aliás, né, isso muito provavelmente acontece com frequência, né? Às vezes a pessoa não se identifica com aquilo, né? Você trazer... você para dentro da casa, com seus objetos, com as suas coisas, com a sua história, independe do arquiteto, né? Uhum. O bom, claro, e aí quando a pessoa também tem essa consciência, aí é muito legal, né? A casa que tem história para contar. Sim. Isso aí tem arquitetura, tem decoração, aí a coisa, eu acho que funciona melhor. Uhum. Eu acho que uma casa talvez não precise de um arquiteto, mas uma cidade com certeza precisa. Sim. Né? Eu acho que o arquiteto, ele tem essa visão sobre a cidade, e aí a casa vai se situar dentro disso. Inclusive teve um episódio do Mirante, um podcast... do pessoal da Febrapsi, que eu inclusive faço parte. Febrapsi, aquele pessoal do Observatório Psicanalítico. Inclusive eu faço parte, gente, vamos traduzir as siglas. Febrapsi, Federação. Uma arquiteta. Quem faz parte? Pois é. E ela fala sobre a construção da cidade de São Paulo. Teve aquele outro que você me mandou também, da... Que depois foi a Magda Cury falando com uma colega que era da arquitetura? E a esposa do Luiz Maia, depois eu falo o nome certinho. Eu não ouvi isso. E teve aquele que você me mandou, que eu já tinha ouvido também, daquela pessoa do Rio de Janeiro, que é a esposa da Elizabeth Bischoff. Júlia, põe o nome aqui depois, por favor, uma caixinha. Depois eu vou passar os nomes. A arquiteta que fez o Aterro do Flamengo. Exato. Então, como assim... Tem um filme lindo, chama Flores Raras, se não me engano. Então, essas duas pessoas, esses dois podcasts eu recomendo altamente, que é esse olhar do arquiteto sobre a cidade... e que vai determinar o lugar social, separar, unir, fazer todos os movimentos. Essa é a visão macro, assim, né? A arquitetura e o urbanismo, né? Urbanismo. Tudo pertence à cidade, né? A fachada da sua casa é da cidade, não é sua. Uhum. Né? Então, calçada. A calçada. Tudo tem um termo na arquitetura que a gente... que foi até um professor na época da faculdade que... desenvolveu, que chama pracialidade, né? Ou seja, onde as coisas acontecem. Imagina embaixo do MASP. Ali é um grande vazio, né? Mas que acontece qualquer coisa. É público. É público. E acontece tudo. Uma é feira, um palanque, um jogo show. De futebol, um show. Então ali existe a pracialidade, ou seja, a coisa acontece. Qual que é a pracialidade de uma favela, por exemplo? Qual que é o espaço livre que as coisas acontecem? Numa comunidade. É o campo de futebol, né? Muito provavelmente. Então ali é onde vai acontecer tudo. Eles vão se reunir, vão acontecer diversas coisas. Então, pensando desse ponto de vista macro da arquitetura, isso é muito importante, né? Você pensar a cidade, não a habitação. Né? Então, a partir daí, tem esse diálogo com o íntimo, né? Uhum. A partir do privado, do público, vai ser constituído o privado. Então, talvez o que a gente estava até conversando antes de começar, que é vida e morte, né? O Unheilig, essa coisa estranha que está presente. O que é Unheilig? Fala, explica. É o estranho dentro do familiar, né? Um termo que o Freud usa para pensar nesse estranhamento que provoca alguma ruptura com o padrão, com o que está sendo esperado, com o que está em curso. Então, acho que essa invasão do público no privado, talvez seja isso que a gente estava tentando buscar e nomear de alguma maneira. É porque a cidade está na casa, não está? E a casa está na cidade. Sim. Idealmente, né? Tem muita gente que constrói um forte blindado
para se separar da cidade, para se separar do mundo também, tem funções psíquicas de construção. Mas é impossível, porque é invasivo. Não, mas mesmo que seja, eu pensei também nisso. Quando você falou, eu pensei no condomínio, que é uma coisa tão comum nas cidades brasileiras, né? E que o Christian Dunker escreve, tem aquele livro que ele fala da lógica do condomínio, não lembro qual livro que ele fala. Mas mesmo o condomínio, que supostamente tenha uma casinha lá sem muro, né? Uhum. Mas ele está dentro da lógica de uma cidade que é perigosa, que é violenta. Por isso tem o condomínio, o segurança, o muro, a câmera. Então, isso está presente em todos os lugares, sim, né? Uhum. Eu tô lembrando aqui, quando você falou isso da cidade, né? Eu morei em Barcelona, e Barcelona é uma cidade que foi inteira... Talvez você saiba falar planejada. Melhor, toda planejada, né? Tem dois bairros na cidade que permaneceram como eram, que são bairros com ruas bem estreitas, que tem até histórias medievais, mas a maior parte da cidade foi desenhada, né? E Barcelona não tem canto nas esquinas. Ela é uma coisa cortada, um hexágono, não sei qual negócio, como chama. Então, todas as esquinas, ela tem um corte, né? Uhum. E isso, não sei se é verdade, mas o que eu ouvi é que é isso por segurança. Porque não tem um canto escuro, tem uma iluminação bem grandona. E você nunca chega num lugar que pode alguém estar esperando, assim, uhum, no escuro. Então, a experiência da cidade é de muita segurança. Então, é tentar eliminar o on-raios. E aí, os bairros que são os antigos, que tem as ruelinhas, são os bairros perigosos. E super divertidos. Assim, né? Graça e Raval. Eu acho que o Otto, ele está trazendo essa questão que está nos conduzindo para isso, do estranho e do perigo dentro dessa relação que, teoricamente, é de cumplicidade, de amor, de... Mas será que a casa não é um desejo e uma tentativa? Pelo menos eu sinto assim a minha casa, do não perigo, da segurança. Acho que a ideia da casa é você voltar para um lugar que você pode descansar. Mas tem aquela gotinha, né? O Pedro trouxe a ideia de que os maiores acidentes sempre acontecem na casa. Na casa. Ou próximo da casa. Existe uma ambiguidade também relacionada à casa. Eu acho que ela é um lugar de maior proteção. Você falou de intimidade, de privacidade também. Mas é significativo que os filmes de terror, muitos, eles se passam no cenário de uma casa. Todo filme na de casa terror da é uma própria casa. Família. Não sei se todo, mas tem muitos. Tem algum filme que não é da casa? Muitos. Porque os fantasmas têm que habitar algum lugar, né? Se não é da casa, fantasmas... é na rua, é de zumbi. Não é muito filme de terror, né? Eu acho que o terror clássico é sempre numa casa. Qual? Né? Vamos pensar, Atividade Paranormal. Na casa. É uma casa. O Iluminado. Mas o Iluminado é um hotel que ele vai tentar fazer de casa, e ali dentro, quando ele está mais isolado e protegido do mundo, emerge a loucura psicopática assassina. A violência, do personagem. E é muito bom essa coisa. A morte, o assassino, o sangue. O hotel mal assombrado é muito bom, porque o hotel é uma tentativazinha de casa, mas é uma casa muito precária, né? É muito ruim ficar no hotel, né? Tem gente que mora no hotel. Então tem a parte boa e a parte desesperadora, né? De você estar num lugar que não é seu, que é igual, todos os quartos são iguais. Uhum. É aí muito angustiante. Né? O Hitchcock isso, né? Também. Exorcista era uma casa. Exorcista, a menina fica sempre, na cama mas dela. Mas aí tem que ter um lugar ali, né, que vai servir como... Mas isso não é à toa. Não. Isso que a gente tá pensando. A casa é o lugar que é o lugar... É o cenário onde moram os perigos. Isso. Mas eu vou precisar perguntar. A casa se restringiria apenas a uma extensão egóica? Então, tudo que é o meu eu consciente estaria disposto como decoração e pensamento de espaço? Porque se for assim, não corresponde à arquitetura do espírito humano, que tem esses outros cantos que são um raio. Mas você acha que dá para não ter? Acho que dá para tentar domesticar completamente todo o projeto. É por isso que a pessoa briga com o arquiteto. Pode ser. Porque, tipo... Não tem como resolver esse não desejo. Não ponha o meu inconsciente na casa. Para com isso, senhora arquiteta. Ou faço uma mediação do meu Heimlich a partir da arquitetura para que eu viva um pouco mais em paz. Que também. Que é, isso é muito bom, né? Exorcize os meus fantasmas nesse através lugar. Através dos materiais e do desenho de arquitetura. Aí quando o arquiteto... inocentemente, talvez, ponha ali o Anheim sem saber que é para a pessoa aquilo é,
o estranho, a pessoa surta. É, ou surta, ou vou dar um, acho que um exemplo bem simples para a gente tentar entender. Muito, é porque você está falando do inconsciente, né? Isso é muito bom a gente pensar que ele talvez não queira que o inconsciente dele apareça dentro de um projeto de uma casa. É. É, e aí, para eu dar esse exemplo simples, né? Quando eu falo para o cara, vamos colocar uma pedra aqui nessa parede. Ele tem um pré-conceito na cabeça dele, ou seja, vem uma imagem que pode ser, sei lá, tinha uma pedra na casa da avó que ele não gostava. A primeira reação é sempre, não gosto de pedra. Uhum. Aí eu vou ter que mostrar alguma coisa, olha, disto que eu estou falando. Ah, não, isso eu gosto. Então, a todo momento, você tem que ir provando, colocando coisas para ele ir entendendo aquilo. Mas pensando de um jeito mais profundo, né, do inconsciente não querer aparecer ali, isso é... É que eu tô pensando naquela imagem, acho que a gente tava falando da Alice no País das Maravilhas, quando ela cresce muito depois de usar um cogumelo, ela vira a casa. Então aquela é uma casa egóica, porque tudo casa que corpo. Ela entende por casa ela corpo. Como corpo, racionalmente, conscientemente... Corpo é casa, casa é corpo. É a casa, mas ao mesmo tempo você pode ter uma casa que você sente que é muito segura, que é seu espaço de intimidade, que é uma extensão egóica... que é um lugar de morada para os seus sonhos também, no sentido daquilo que você... que te dá vivacidade, que te dá sentido para a sua vida. Mas não é da nossa experiência cotidiana que tem uns cantos da casa que a gente tem medo deles. As crianças sempre têm. Eu tô pensando isso, quando... Né? Os adultos também. Você começa a desenvolver um ódio por uns pedacinhos. Você se abandona. Eu lembro quando era pequeno, você não termina. A sala de TV ficava lá em cima. Daí se eu tinha sede, eu tinha que descer uma escada comprida para ir até a cozinha pegar água. Eu fazia isso em 10 segundos. Ai, dá medo. Eu saía correndo, porque eu morria de medo de uma virada da cozinha que dava pro jardim, esse jardim dava pro escuro da grama do vizinho, que era uma fazenda grande. Eu acho que é dessa experiência de que, por mais que a gente tente domesticar ou colonizar o projeto de maneira egóica, sempre sobra. Fica escapando algum tipo de detalhe que vai nesse sentido do perturbador, do inquietante, da pulsão subversiva, né? que surpreende o eu enquanto alteridade num lugar onde devia predominar a homogeneidade do eu. Então, são projeções, né? Isso. E também não cabe aí a gente pensar que nunca ele vai conseguir fazer 100% dessa... Nunca, isso. Nunca. Eu fiquei pensando uma cilada para vocês embarcar nesse tipo de pedido, né? Sim, pensei nisso isso, agora. Eu acho que isso que é legal para os arquitetos pensarem, assim, né? Eu acho que o cliente vem com uma demanda que ela é impossível, que ela não é factível, né? Eu fiquei pensando assim, vocês não têm sonhos com casas? Casa que você já morou, casa da sua mãe, que é um sonho infinito, tem outros buracos, outro sótão, outro lugar, é um sonho que fica. Eu tenho uns sonhos, assim, com a casa da minha mãe, que ele nunca termina, como se fosse um castelo infinito, assim. E eu lembrei de uma coisa bem clássica da nossa área da psicologia, pelo menos, que é o Jung. O Jung, ele construiu uma casa... como modelo dessa casa do inconsciente. Não construiu? Tem uma casa dele lá na Suíça, que é um museu. Construiu? Ele construiu. Com as próprias mãos? Não, acho que é alguém. Pedro Colli. Então não foi ele que construiu. Acho que ele contratou. Ele inventou a construção de uma casa. As coisas que a gente tem que aguentar. Você ele construiu. Ele construiu com as mãos. Senão não vale. Aí vamos ter que chamar o Júnior Pedreiro, que fez a reforma da minha casa, pra gente conversar. Acho que o Jung não foi com as próprias mãos. Que construiu minha casa de infância. Então... Aí, o Júnior, que foi um pedreiro que ficou em casa tanto tempo fazendo reforma, que o Gabriel começou a copiar a roupa dele. No Natal, ele falou assim, olha, mamãe, igual o tio Júnior. Falei, que bonito. Não, mas o Jung construiu uma casa, que eu acho que é um museu, se não me engano, em Zurique, na Suíça, que é uma casa toda louca. Tipo, era uma casa muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada. Ele vai construindo uma coisa meio que no sentido dessa... Porque a casa é o lugar, né? Eu não sei se vocês têm. Eu sonho muito com casa. Uma casa que eu acho uma outra entrada, um outro lugar. Sabe qual casa que eu tô vendo na minha mente o tempo todo? A do Laranja Mecânica. Nossa, tem uma casa? Aquela casa que ele chega, eles chegam... Ele destrói tudo, né? A casa da violência, que eles estupram. É uma casa altamente, assim, né? Não sei, arquitetada.
É uma casa bem clássica ali da década dos anos 50, um pouco ali pra frente, uhum. né? É bem, mas chama bem, atenção, é um ícone, né? Ah, tem uma coisa da arquitetura tem, forte, tem, eu não tem, lembro tem. Dessa e casa. E aí tem uma destruição. Como que ela é mesmo? Não tô lembrando. Ah, tinha umas coisas redondas. É mais uma escola Bauhaus, tinha muito laranja, essas coisas bem arredondadas, esse começo ali dos eletrodomésticos com design, é bem legal. Uhum. Que eu lembro, a casa era faz bem tempo legal. Que eu assisti isso. E aí eles... E a violência é terrível, é né? Então acho que... Extremo. Acho que talvez a gente esteja conduzindo a nossa fala para esse elemento invejoso também. A casa que pode ser invadida e destruída. Porque eu acho que o arquiteto, eu imagino, que eu... tentando pensar nessas questões, o arquiteto causa uma certa inveja, porque ele detém esse poder, esse conhecimento, essa capacidade. Um suposto saber. Ah, você está pensando no cliente que ataca, assim como o Laranja Mecânica, eles entram, invadem e destroem tudo. O cliente atacando o arquiteto. É, pelo desejo, né? Ao mesmo tempo que tem um forte desejo, porque no Laranja Mecânica, por exemplo, os personagens são muito desejosos. E aí isso é transformado em violência. Então, ao mesmo tempo que o cliente tem um desejo que ele não sabe qual é, porque a gente não conhece totalmente o nosso desejo, ele tem uma necessidade que ele também não sabe qual é. Necessidade diferente de desejo, né? E o arquiteto é essa figura que, idealmente, no suposto na saber, cabeça do cliente, vai resolver. Tem esse conhecimento todo. Então, ele vai ser atacado, entende? Uhum. Acho que a gente devia contar para ele ser assim. Isso é uma fantasia. Você concorda? Né? Eu fiz uma interpretação. Uma microteoria nossa. Não, é claro, tem clientes espetaculares, né? Que viram amigos, que são muito legais, que são pessoas... Pô, brilhantes, né? Mas claro, tem todas as situações difíceis. Eu acho que o que você está falando é que acontece, né? Não muito, mas acontece realmente de ter uma certa violência com um arquiteto, e eu acho que aí entra no que você está falando, né? Porque às vezes ele não vai conseguir realizar aquele sonho, seja por qualquer motivo, uma diferença entre o casal, grana, seja lá, qualquer motivo. Que aí o arquiteto fica numa posição que ele está sempre sendo atacado, sim. E mesmo você tentando resolver, fica um gosto amargo depois, assim, sabe? Mas não acontece muito, não. Normalmente a coisa se desenvolve. São civilizadas, é claro. Tem casos que... Em 20 anos aconteceu, não sei, umas 3 vezes realmente do cliente não conseguir ali elaborar. E aí sim eu viro esse objeto onde ele vai jogando essas frustrações, enfim, essas coisas. Eu fico sendo ali atacado e aí eu tento ficar entendendo por quê. Aí que vem, eu acho que é a história muito de fazer terapia, né? De onde que está vindo aquilo, né? Para ele estar me atacando, eu consigo tentar... entender ali um pouquinho e ajudar, né? De alguma forma. Ou pelo menos se ajudar entendendo que não é com você. Me ajudar entendendo que aquilo não é pessoal e que às vezes ele pode estar passando por uma outra situação e que ele está sendo... jogando ali. Acho boa essa palavra, né? Que você está usando objeto, que você está sendo objeto do mundo interno dele. Isso é uma coisa que a gente vive muito, a gente vive o tempo todo na análise, isso faz parte do nosso trabalho, que é entender que o jeito que o paciente vai nos tratar é um objeto do mundo interno dele. Mas isso, como arquiteto, você não estuda isso, você estuda outras coisas. Então, né? E como que a gente explica para os arquitetos, que essa teoria vai, o que, que é esse objeto, qual que é esse papel que o analista faz ali na hora que o paciente chega no consultório? Eu estou pensando assim, está me vindo uma outra coisa que talvez está do lado do que eu tinha falado antes, da não casa. Acho que a gente está falando bastante da construção de uma casa. Mas fico pensando na mazela social mesmo de não conseguir constituir um ambiente enquanto casa, uma casa digna. Tá me vindo, sabe aquele caso do Winnicott, que tá no texto Ódio na Contratransferência? Que é um menino que ele é evacuado da guerra. Ele vai parar em algum abrigo do Sistema Nacional de Saúde britânico. E o Winnicott vai e atende ele um dia lá, porque ele faz um desenho de uma casa.
E acho que nesse desenho ali no jogo do rabisco, ele destrói essa casa e o Winnicott acho que interpreta de alguma forma que ele está repetindo com essa casa o que foi feito da casa dele, do sentimento de casa e de estado por conta da guerra dele. E aquilo foi um atendimento pontual ali numa clínica pediátrica, acho que não era nem clínica pediátrica, era um lugar de abrigo mesmo. Crianças desabrigadas. Desabrigado. E para a surpresa dele, esse menino um dia encontra o endereço dele e aparece na porta dele. Igual o pessoal do Laranja Mecânica, mas criança e sem tanta destrutividade adulta, mas com muita destrutividade física, porque deu o Winnicott, ele vai contando como se não fosse nada, ele fala assim, ah, daí eu pus ele para dentro. Ele tava sem casa, eu pus ele pra dentro, ele ficou morando comigo e com a minha mulher por um tempo. Ah, uma pessoa meio homeless, assim? Homeless, ah, uma criança. Ah, entendi. Uma criança sem casa. E dessa criança, no momento em que ele sente bem cuidado, que ele tá confiante em relação ao ambiente, ele começa a ter uns sintomas de destruir a casa do Winnicott. Começa, acho que quebrar vidro, quebrar louça, pôr fogo, coisas graves. Nesse momento ele fala assim, são situações extremas em que a gente sente ódio. E o ódio faz parte da experiência com o sistema silenciado. Ele pega e põe o menino para fora de casa. Pega e põe para fora de casa e depois o menino volta. Quando ele se acalma, ele volta. Mas não sei, acho que eu tô indo assim para um lado do aspecto social mesmo. Que eu estava olhando a Constituição também, antes de vir para cá. Eu vindo para cá, tem muito morador de rua assim nas avenidas grandes de Campinas. Em São Paulo, se é no centro, É muito intenso. Tem as casas de crack na Cracolândia, onde as pessoas vão para usar crack. Claramente aquilo não é uma casa, né? Então, e na Constituição de 88 diz que cada pessoa, tá aqui, ó, artigo 6º, são direitos sociais, a educação, a saúde, a alimentação, o trabalho, a moradia, o lazer, a segurança, a previdência social, a proteção à maternidade, à infância, a assistência dos desamparados, de forma digna. Ele fala que digna é alguma coisa que você sente respeito por quem você é, assim, pelo que você está tendo, né? Que você tem uma consciência de valor dentro do... Eu achei muito interessante essa ideia de que a pessoa pode fazer uma casa para ela, independentemente de projeto. E qual que é a diferença? Porque tem muita gente que não tem uma casa, pode até ter uma condição social melhor, mas tem um dormitório, mas tem um teto para pousar. Onde é que estão essas diferenças? Acho que eu estava pensando muito no avesso do assunto, que é a não casa, sabe? O que eu estou entendendo é que você está falando que a casa, para vocês, é a pessoa, é o eu. É uma relação, eu acho. Uma relação do eu com o espaço. Mas eu acho que, juntando o que o Otto estava trazendo com o que você trouxe, né? Essa questão do social e esse cliente que chega perturbado. O público e o privado, esses dois lados da sociedade brasileira, né? Essa pessoa homeless Boa. Pode ter muito dinheiro e não ter uma casa. Alma isso. Foi isso que homeless, ele falou. Que era isso que ele estava trazendo, né? Que é esse cliente que ele vai chegar com todo esse ódio, toda essa destrutividade e que o arquiteto não tem instrumentos, talvez, na formação para lidar com essa destrutividade, então ele vai sentir talvez o ataque contra a pessoa dele. Sim. Como o Winnicott podia ter sentido com esse garoto. O avesso disso é outro lado. Qual que é o mínimo de materialidade disponível para você se apropriar de um espaço e de materiais enquanto eu que você sente em casa? Assim, então, como o essa, também, essa é uma né? questão muito interna. Porque, assim, eu me lembro de ter... acho que eu fiquei aqui pensando, a primeira vez que eu entendi o que era uma casa, eu não sei se eu já contei isso em algum episódio, mas enfim, é muito forte para mim, eu sempre me lembro disso. Foi um dia que eu fui na casa de uns amiguinhos quando eu era criança, e a mãe deles colocou duas bolachas para cada criança, eu era uma delas, numa tigelinha e deu. Cada uma para uma criança. Cada tigelinha com duas bolachas para cada criança, tá. A minha mãe não fazia isso. Ela me dava o pacote de bolacha ou punha em cima da mesa. Enfim, não tinha tigelinha. Então, aquilo era uma diferença radical. A tigelinha. É.
Ela era a casa da comida. Era a casa da comida. Então, assim, foi uma coisa que me marcou muito, talvez seja até uma lembrança encobridora, não sei, né? Pensando num conceito aí do Freud. Mas, assim, eu entendi que a casa era essa coisa que delimita, que separa. Ou o jeito de fazer a coisa também. E a gente passa a vida inteira tentando entender o que é dentro, o que é fora, o que é público, o que é privado. Então, eu acho que nem todos os clientes que chegam num arquiteto têm essa condição de separação mínima. É o que ele tenta fazer, eu acho que é isso. E o arquiteto vai tentar construir isso junto com o cliente. A gente sempre tenta fazer com que a pessoa construa a si mesmo, né? Ou imagina a família tentando fazer uma casa para a família, uma casa de veraneio, né? São muitas pessoas envolvidas, né? Como que a gente consegue fazer ele ir construindo aquilo? Gente, isso deve ser o mais difícil. Com uma pessoa deve ser difícil, com um casal deve ser difícil, com várias pessoas. E cinco irmãos. Nossa Senhora, Jesus Cristo. Né? Não, sabe o que eu tô pensando? Desculpa interromper, mas é só porque o Lacan fala, que é um psicanalista francês, ele fala que a análise tem como objetivo deixar a pessoa idêntica a si mesma. E eu acho que a casa, no melhor cenário, as pessoas, me parece que elas teriam o desejo de falar, faz uma casa que sou eu, sim, que me represente. Me faça. Do que eu acho que sou eu. Do que eu acho que sou eu, que é muito diferente do que é. Ninguém sabe o que é. É muito raro você ter um cliente que tem essa consciência do que ele é. Esse contato. Esse contato. A maioria das pessoas querem a foto da TV, do Pinterest, né? Ah, eu quero assim. Uhum. E aí por que você quer assim? Né? Uma coisa que eu repito muito para os clientes, falo, porque é normal ele chegar com um desenho, né? Uhum. Olha, eu quero assim. Eu falo, olha, se você me traz o desenho, eu não sei o porquê você está fazendo isso. Você tem que me trazer o problema e deixar eu dar a solução. Clientes incorretos, assim, eu quero assim. E aí essa é a minha barreira com ele. Eu tentar entrar realmente na vida dele, na consciência dele, descobrir o porquê que ele acha aquilo bonito, porquê que ele quer daquele jeito. Porque às vezes é uma questão de status, às vezes pode ser qualquer coisa, né? Sim. Ele está querendo aquilo e aí eu tento identificar para conseguir ajudar ele de alguma forma. Tem um caso dele que é interessante, não sei se dá para contar, Otto, mas aquele cara, eu ia falar aquele paciente. Um cara caso que clínico, sentia, você falou, conta um caso clínico. Perseguido, que alguém ia arrombar a casa dele, que a arquitetura pode ser usada em torno dessa paranoia, persecutoriedade. Sim, a gente sempre tenta criar situações que a gente consegue ajudar as pessoas. Então, quando eu estou conversando, né, com uma pessoa, um casal, enfim, com alguém, eu sempre tento identificar ali quais são as dificuldades, né? E é muito comum vir pessoas tímidas, pessoas que têm assim, uma insegurança, né? Quer tá trancado num lugar. E aí, por meio da arquitetura, eu consigo ajudar um pouco, né? Aí eu crio barreiras físicas, né? Então, por exemplo, eu posso fazer uma casa, o cara para na garagem, ele entra, abre uma porta, entra num hall, aí abre uma outra porta, ele entra num corredor. Aí eu faço normalmente um jardim até ele chegar na casa dele, né, no living. Você constrói uma interioridade. Eu vou construir uma barreira e um percurso para fazer com que ele se sinta seguro a hora que ele estiver lá dentro, porque ele sabe que tem várias barreiras até chegar lá. E aí disso sai um pouco de materialidade, né? Para uma pessoa muito insegura, normalmente eu uso pedras maiores ali na casa, de algum jeito. Então tudo isso vai construindo. Se a casa é toda de madeira, ela tem uma coisa mais fechada, um pouco mais aconchegante, se ela é mais branca. Então, linguagem, materialidade, a gente consegue ir ajudando, né? Desenvolvendo. Esse exemplo eu acho muito interessante porque ele inverte, assim, como a pessoa vai construir sua casa, a sua própria imagem nessa. Tem alguma coisa faltando nesse cara. Que o arquiteto consegue identificar. Que é a necessidade de barreiras e camadas de proteção. Ele já está invadido a priori. Então, com a arquitetura, ele vai compor um ambiente que pode ser introjetado pelo paciente. Uma casa é um corpo, né? É um corpo. E pode ser um corpo que vai repor alguma coisa do déficit do seu próprio corpo. Né? Isso é muito interessante. É outra via. Só que eu acho que o grande nó é que, para
para o arquiteto entender o que a pessoa de fato precisa, ele precisa ouvir outra coisa que não é o que ele conta. Ah, é. Eu acho que esse é o nó que você fala da análise. Toda vez que você falou isso falar para o cliente, usa isso, ele fala, eu não gosto, depois ele gosta, eu sempre lembro. Não sei porque me ocorreu essa situação. Quando eu fui comprar meu vestido de noiva, aí a vendedora chega e fala, você gosta de quê? Um vestido assim, assim, assim. Eu falei, gosto assim, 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 mas renda não. Não gosto de renda. Aí ela era uma vendedora muito boa e ela me trouxe um vestido que eu comprei inteiro de renda. Só renda. Então, assim, o que a gente fala que a gente quer não é o que a gente gosta, não é o que a gente deseja. Uhum. A gente não sabe. Aí é Steve Jobs total, né? O cara não sabe o que ele quer, faz assim, ó. Entrega desse jeito, que é o que ele vai gostar. Ele recusava a mobiliar a casa dele. Sim, porque não tinha. Nenhum móvel era bom o suficiente. Ele tinha um móvel dele. Ele tinha um colchão e a única peça dele, acho que de design que tinha, era uma lava-roupa alemã. Isso ele gostava. É. Era a única escolha dele relacionada. O resto era um espaços vazios porque não estava dentro do que ele esperava, como sarrafo mínimo. Gente, agora vamos contar uma coisa que vocês pisaram na casa de vocês, que não tem nada a ver, é inútil, mas é legal. Ah, mas é isso que dá o senso de pertencimento, né? Isso é o mais legal de tudo. Que é inútil. Eu tenho girafas em casa. Girafa. Nossa, eu também tenho 3 girafas que eu comprei no antiquário, que eu amo. E quebrou a orelha de uma delas e eu colei. Ficou bom. Eu tenho corujas. Da minha avó. E você, Pedro? Na minha casa tem um piano que era da minha avó. Ela era... fez conservatório, minha tia também. Daí minha tia tava dando as coisas dela, porque ela ia para um apartamento menor, uma vida assim, mais enxuta. E ela falava que eu era o único sobrinho que abria esse piano. E quando ia na casa dela, ela deu para mim, tá lá em casa. Você toca? Eu toco, mas ele tá todo desafinando a mudança, eu não mandei afinar de novo, mas eu gosto dele desafinado. E eu tento ensinar as crianças, mas não dá certo. Quem gosta de tocar sou eu, mas eu toco de YouTube, sabe? Que você abre um negócio e vai no YouTube. Mas sabe o que vocês falaram? Alguém em algum momento falou assim, a casa é só a casa? E aí eu pensei que, pra mim, tem um registro de casa, Vanessa agora mora em Campinas, Pedro não, o Otto mora, o Otto vai saber, tem um lugar no Iguatemi, no shopping, que tem uma Baked Potato que tá lá desde que a gente é criança. É uma das poucas coisas que tá lá desde os desde anos sempre. 90, né? É. O shopping foi mudando, mas aquilo ali tá ali e tem um cheiro. Vocês já comeram Baked Potato? Já. Você nunca comeu? Não, mas você come várias vezes? Não, eu não como. Não sei, ninguém come, acho que ela é lavagem de dinheiro. Quando eu tava na faculdade, era a coisa mais barata do shopping, eu comi bastante. É bem gostoso. Mas enfim, eu nunca como, só que tem um cheiro. É um lugar no shopping que é o mesmo desde que eu sou criança. Como que eles vivem? Boa, nunca tinha pensado nesse sentido. Ninguém, você olha pro balcão, dá uma agonia, não tem ninguém. Mas enfim, gente, tem uma casa campus e uma Baked Potato desde os anos 80. Aquilo pra mim é casa. Aquele cheiro e aquele lugar, as pessoas falam, eu odeio shopping. Eu amo shopping. Shopping é minha mãe. Shopping é ir com a minha mãe. Então, aquele é um lugar casa. Nos momentos que eu estava mais sozinha, desorganizada, eu ia lá. E aquele é um lugar que para mim é casa. Então casa não é só casa. Casa são esses lugares que tem um registro afetivo, acho que muito forte, muito importante. Né? Para mim também, sempre repetir assim. Sempre igual. Igual. Todos os shoppings têm mais ou menos as mesmas coisas. Eu acho que dá essa... Essa segurança. Eu tenho um sentimento na minha casa de se estar muito bagunçada, eu sinto que eu me bagunço junto. Ah, sim, isso sim. Que eu vou me perdendo se a casa está mais desorganizada e se ela está mais arrumada. Eu fico mais, assim, no eixo, mais inteiro, né? Isso me organiza. Não consigo fazer nada dentro, se estiver bagunçado. Então eu sou o primeiro a dar uma... Não consigo, sou totalmente... Uma geral. Sou incapaz de fazer qualquer coisa. Mas sabe o que me lembrou também? Eu trabalhei na Fundação Casa, uma boa época, uns bons anos. Fundação Casa, por que tem esse nome? Era a antiga Febem. Mas por que mudou? Por que chama Fundação Casa? Porque Febem ficou, eu acho que estigmatizado. Mas da onde que é casa? É? Não é a casa de ninguém. Ninguém. É como se fosse essa de Queiroz, sabe? Que é o contrário, dona Esperança e é uma mulher deprimida. A Fundação Casa é mais ou menos isso. É uma não casa completa. É disfarçado um presídio de bem Foucaultiano e punitivista de menores. Agora, o que chamava cama atenção. De concreto. Nossa, eu viajava até Itaquera, que já era uma viagem de 1 hora, 1 hora e meia.
lá era uma unidade perto ainda da Fundação Casa, que eu pegava, um carro me pegava lá e ia visitar as unidades satélites da Fundação Casa, que era nas fronteiras de São Paulo, o Franco da Rocha, as outras cidades ali satélites, né? E me dava um sentimento muito ruim, porque, de saída, porque quando eu entrava em cada uma das fundações, a arquitetura era absolutamente igual. Ah, isso é terrível. E todos usam exatamente o mesmo uniforme. Eu pegava o prontuário, eu não conseguia lembrar quem era quem. E a arquitetura, eu tinha essa nítida noção de que a arquitetura ser exatamente igual produzia uma perda de qualquer singularidade ali dos meninos. Acho que a arquitetura é feita para o que isso. E aí pode isso vai para o hospital, para o hospital psiquiátrico, para tudo, né? Presídio. Eu tive uma experiência muito angustiante, uma das mais angustiantes da faculdade, que quando eu fiz estágio na Fundação Casa, é quando eu voltava para minha casa. Isso me dava uma... Eu tenho... Um negócio. Como é que as pessoas estão ali e eu estou aqui? Como é que pode isso? Eu tenho a impressão, posso estar exagerando, que tudo que eu consegui na vida foi por conta da arquitetura do colégio que eu estudei quando eu era criança. Porque era um colégio público, mas era tão lindo, que era herança dos padres, tal, maristas e tal. E era tão lindo, e tinha uma biblioteca tão linda. Com um chão de madeira, assim, tão apaixonante, que eu ia lá ler os livros e queria ficar lá dentro. Morar ali. É, era uma espécie de casa. Então, assim, eu acho que eu fui conseguindo ficar dentro da escola por conta da arquitetura, né? E eu acho que a arquitetura é super isso. Eu estudei num colégio aqui em Campinas, que eu não gostava de estudar lá, que é o Notre Dame, mas eu adorava o lugar. Eu lembro, assim, de que era muito aberto, tinha muito verde. Eu adorava aquilo. Também aquilo foi, para mim, foi muito importante na minha construção, o espaço, né, a arquitetura. Eu acho interessante a gente pensar, fazer uma pesquisa. É lindo, que é mesmo, isso. Eu fui lá conhecer. Super legal. Eu acho que o arquiteto deve fazer isso com as pessoas, mas isso não é claro para cada um. É o que te marcou na sua vida que faz você sentir que você gosta daquela coisa. Que tem gente que não consegue fazer isso, ela só fica no modismo, né? Teve uma vez que eu tava num sebo, eu fiquei tão surpresa com aquilo. Eu tava num sebo, vendo livros e tal, e aí chegou uma decoradora e falou assim pro dono lá, vendedor, eu quero um livro vermelho. Aí ele já tava acostumado com aquilo, ele foi lá, os livros vermelhos estão aqui, eu pensei... Do Jung é um livro vermelho? Um livro vermelho pra decorar. Pra decorar. Tanto faz que livro era. Claro, todo mundo. Isso aí deve ser pra uma casa cor, alguma coisa assim. Você precisa de negócio... Tanto faz. Eu fiquei assim... Eu tava vendo uma heresia na minha frente. Tipo, como assim não importa? Mas como diria Raul Seixas? Você vai escolher o livro pela capa? Olha os livros na estante. Eu fiquei assim... Literalmente bom. Literalmente. Aí depois eu pensei, tá, entendi. É um objeto decorativo, igual um vaso azul. É que pra mim, tratar um livro desse jeito pessoa. Era como muito diria, desrespeitoso. Como diria Raul Seixas, olha os livros na estante. Nada dizem de importante. É isso. Servem só pra quem não sabe ler. Isso, é isso. Mas eu fiquei tão impactada com aquilo, mas enfim, eu acho que tem gente... A casa dele foi hospital psiquiátrico por um tempo, né? Não sei se foi casa, mas ele viveu no hospital psiquiátrico um tempão. Tem gente que faz casa com livro vermelho. Né? Uma coisa decorativa, puramente decorativa no sentido de uma estética que é de alguém, de outra pessoa, né? Só que eu acho que tem momentos que você encontra alguma coisa que faz sentido pra você. Você fala, isso aqui eu gosto, isso aqui eu me sinto bem. Mas isso é aqui... uma coisa moral você não poder ter um livro vermelho. Não, lógico que é. É que eu fiquei é igual assustada. O rótico. Eu fiquei assustada com isso. Eu nunca tinha visto alguém tratar um livro assim. Você lembra de um pintor famoso chamado Rótico? Que ele encomendaram... uns quadros dele para decorar o Four Seasons lá de Nova York. E aí ele ficou pintando pro restaurante. E era não sei quantos milhões de dólares lá e ele precisava, enfim, trabalhar e tudo mais. A hora que fica pronto, ele fala, não vou me vender. Botar meu quadro lá. Aí eles ficam doidos com ele. É muito bom. A história do Rótico é incrível. E aí ele não vende os quadros. Ele devolve o dinheiro e fala, não, eu me recuso a
botar meus quadros aí só decorativamente para as pessoas ficarem comendo e vendo os quadros. É só pelo artista, né? O Otto comentou também que tem os arquitetos que só assinam e fazem a casa que eles querem. É, mas aí você são... Você decide se você vai morar ou não e não importa se você... E aí esses arquitetos devem olhar para a cara do cliente e falar, não, para você eu não vou fazer. Eu acho importante esse exemplo como metáfora de uma cilada analítica também, né? A gente também pode montar uma vida que a gente prefere para o paciente. Também. E meio que... Ah, isso é super trabalhando em torno de modelar a pessoa segundo... Fazer a vida suas do paciente vontades. Ser como na estética que você acha bonito. Sua assinatura, mas eu assino. Eu meus que... pacientes são assim. Eu acho que é bom você fazer um mestrado coach, né? De tal coisa. Aí é isso, aí é outra coisa. É igual o cabeleireiro que fala que eu não te pergunto, eu faço o que eu quiser. Ah, o cabeleireiro hoje. Hoje ele fez o que ele quis. Ele fez, toda vez ele pergunta: você quer pôr cílios? E eu falo, não, quero ficar natural. Hoje ele fecha o olho, a hora que eu olho ele tá pondo cílios. Eu vou fazer o que eu quiser. Aí ele falou assim, não dá pra não pôr cílios. Falei, tá bom. É, a gente pode fazer isso com o paciente, alguém fala alguma área problemática, a gente fala, não, isso não é você. É tão fácil. Você tem que redecorar de outro jeito. Vamos medicar um pouco isso, que isso não tem nada a ver com você. E na arquitetura também, né? Eu acho que esse cuidado que você falou que tem de não fazer todos os projetos iguais, é porque não é você só. É, e assim, no nosso caso, né, como eu tô muito mais interessado em contar a história de cada um, aí para falar de coisa boa também, né? tem um caso isso. que é muito legal. Nosso público se vincula com vulnerabilidades, viu? Eu tô achando sensacional, porque vocês estão identificando, né, a casa como a pessoa e aí todas essas dificuldades que moram dentro da pessoa que saem para fora, né? É. Isso é muito legal para a gente conseguir entender melhor o nosso cliente. Mas eu fiz uma casa para o Bruno Luperi, escritor de novela. Ele é neto do Benedito Rui Barbosa. Cara, a casa dele é uma coisa. A gente ficou horas, dias vendo referências e conversando sobre como eles gostavam. E aí sim entrou numa conversa. A casa da minha avó era assim e do meu pai. E aí eu lembro da fazenda tal, não sei o que. Até a gente chegar numa estética que é quase um colonial brasileiro ali. Demorou muito tempo, isso é muito legal, né? Isso é muito gostoso, mas é um escritor, é um poeta, é uma construção que demorou muito tempo. Uhum. E aí a casa dele é assim, é muito percurso, né? Então, quase um museu. Você entra, tem uma escadaria, você anda, tem uma oliveira. Aí você entra na casa, é uma partinha pequenininha. Aí você anda num outro corredor, você vê lá o living lá no fundo, só com uma lareira. Aí você tem a sala da pedra. Eu coloquei uma pedra, uma sala grande assim. Com uma pedra. Uma pedra. Uhum. Só uma pedra. Aí o home theater dele é inteiro de taipa, afundado no chão, que é para ele se sentir dentro da terra. É muito legal, né? Você conseguir aí sim, com uma pessoa muito... né? Conectada com a natureza, com ele. Com a história da família. Com a história da família, com tudo. Cara, aí é muito gostoso, né, você ter esse desenvolvimento. Eu tenho a sensação... E o quarto do pânico? O quarto do pânico. É um quarto que tem uma foto de um Rivotril colado em cima da cama. Tem um dispenser de Rivotril, tipo um motel que gira, vem um Rivotril na parede. Assim. Tem de 0,25 mg, de meio, de 1 e de 2. E o quarto da depressão? Como seria um quarto da depressão? Tem uma fluxetina, você uma venlafaxina. Tá todo preto, assim. Vou mandar pra Pixar lá. Com memórias já escorrer. Tem lá o desenho. Divertidamente. Divertidamente a gente e faz aí você aperta o botão, vem o antidepressivo. Conta pra e gente. A tem, gente de estar? Tem gente que faz quarto do pânico mesmo na estar. Casa? Tem. E é um quarto que fecha? É, um quarto normalmente que ninguém fecha. Sabe onde um é. Um bunker, porta blindada. Você já fez tudo. Muitos quartos do pânico? Ah, sim, alguns. Ai, gente, que... E aí a pessoa entra lá, fecha tudo e aí ninguém vai entrar. Vocês não conhecem ninguém que é estoquista, que fica comprando coisas pra se acontecer? A minha funcionária. Algum tipo de... Aí o Zuckerberg não tá fazendo um bunker lá? O pior é que... Pra viver não sei quantos anos. Isso tem um certo contato com a realidade. Será que eles estão certos? Talvez eles sejam certos. Se eu pudesse ter um quarto do pânico, talvez eu tivesse. A gente que tem a negação das coisas. A gente tem uma falsa segurança nesse mundo.
mundo cruel. Uhum. Ah, mas se acontecer alguma coisa assim, que eu termine já. Não quero ficar presa num lugar. Tem o quarto sozinha. Do pânico e o quarto da negação. Você fica lá em negação. Ah, gente, não vamos parar com isso. A gente tava indo bem. Para. Ah, casa sua. Quarto da negação. Porque você não chega. Você senta logo lá e para de pensar sobre as questões da sua vida e do seu país. A gente pode fazer uma casa assim. O quarto do procrastinador, da negação. Da negação. Da projeção. Eu gostei você muito. Você entra lá e começa a sentir que é o mundo, né? Mas eu acho que o Otto fez uma pergunta que a gente não respondeu, porque pra gente é muito evidente, e pra alguém que não é da nossa área, não é, que é isso, como que o arquiteto é usado como objeto de transferência. Tô usando as nossas palavras aqui. Mas a ideia é mais ou menos assim, quando o paciente chega para um analista, ele vai, para quem é da área, sabe, vive isso todo dia, ele vai te tratar mal, ou ele vai te amar, ou ele vai te pagar na hora, ou ele vai não te pagar. Ele vai fazer um monte de coisa com o analista que não necessariamente é contra a pessoa da Vanessa, a pessoa do Pedro, a pessoa da Marielle. Tem a ver comigo, tem a ver com eu estar sendo usada como objeto, tipo um personagemzinho do Divertidamente lá no sonho, né? Como um personagem da vida onírica, da vida mental da pessoa. Então, isso acontece com todo mundo, não acontece só com o analista. A gente faz isso com o cabeleireiro, a gente faz isso com a mãe, com o marido, com o filho e com o arquiteto. Então, é nesse sentido, acho que você tem perguntou. Tem gente que é maior ou em menor, caso. Então, quando é maior o caso? Quando a pessoa é muito incapaz de ver o outro. Quanto mais incapaz ela é de enxergar o outro como o outro que é diferente, que tem suas particularidades e tal, mais ela vai projetar só as questões dela. E ela vai ver só a si mesma. Né? Isso... Quanto mais condição ela tem de se relacionar com o outro enquanto o outro, ela vê, ah, você é assim, não é exatamente como eu imaginava. Mas isso é interessante na medida em que o outro é a minha primeira casa, nesse sentido. Uhum. É, muitas vezes eu só me reconheço depois que eu projetei sobre alguém alguma coisa que eu não estava vendo em mim. Então, de repente, você percebe a figura, sei lá, uma figura de transferência para você irritado ou irritada. Você fica com medo dessa figura e no fundo é sua própria agressividade. Então a primeira casa dessa agressividade poder ser pensada é o outro enquanto recipiente, enquanto continente dessa projeção. A primeira casa é o útero. E o útero é o outro. O outro. Né? Esse uhum. útero é sempre o outro. Ah, então... O útero é a primeira casa. Então, a casa é sempre a alteridade. Mas tem as placas de Petri ela agora não... também. Pode ser. Só que a casa. Não... Só que no começo a casa é quase eu. O bebê, a criança, ela se relaciona então, muito assim mas com si mesmo. O cliente vem com essa fantasia de que a casa vai ser si mesmo. É. Aí quando ele percebe que não, ele vai ter que lidar com o luto e com ódio. Uhum. E aí ferra tudo, ele né? pode usar de negação também, é isso que eu estou dizendo. Eu gostei muito do que negação. Você falou do corpo, que é o corpo, né, da pessoa. Ah. E aí, por exemplo, tem pessoas que não têm problema da área de lazer estar para frente da casa. Tá tudo bem. Tem pessoas que não, querem se esconder, querem estar lá fora. Tá, exatamente pode ver igual. O que eu tô fazendo. Né? Deixa eu ler isso aqui, que eu acho bonito, que é do Bachelard, desse livro que chama Poética do Espaço. Fala assim, a casa abriga sonhos e devaneios, a casa protege o sonhador, a casa permite que se sonhe em paz, a casa é um dos maiores poderes de integração para pensamentos, memórias e sonhos da humanidade, é corpo e ama, é o primeiro mundo do ser humano, antes de ser jogado no mundo, o homem é deitado no berço da casa, a vida começa bem, começa delimitada, protegida, toda acalentada no colo da casa. Então, casa, útero, que lindo. Eu achei bonito, também. Mas um pouco idealizado, é porque aí não tem a noção de um Heimlich, por não, exemplo, aqui, né? Onde é que tá o sombrio da casa? A gente estava terminando a gente, bem. Não, tá não, bom. A gente não tá falando. Não, então corta, beleza? Tem pra estragar. Não, eu tô brincando. Não, vamos eu ficar. Adoro. Sofrendo. Pra mim, a vida tem que ter muito não, mas uma isso pena aqui... que você não gosta do conceito de um Heimlich. Eu acho que a gente devia tentar. Mas isso aqui é a casa boa, gente. Essa é a casa do bebê bom, no melhor cenário possível. A casa começa delimitada no colo da casa. Uhum. O bebê que tem uma boa começo de vida começa numa casa assim. A casa do bem. A casa do bem. É, depois onde entra a Marielle. É a, casa do... a Marielle começou nessa casa. E qual que é a casa do mal? Eu nem tanto. É a casa construída em cima de um cemitério. Indígena. Cheio de fantasmas. Originários e... Não, mesmo a casa do bem tem um monte de fantasma. Mas essa é uma casa boa de início. Era uma fantasmas casa. Estão pra fora aqui. Que engraçado. Pra dentro é bom, pra fora é que fica o mal. Meus filhos falam assim pra avó. Eles falam assim pra minha mãe.
vovó, sabe por que eu sei onde estão as coisas? Porque aqui é a minha casa. Então, é uma experiência, assim, de apropriação. Uhum. Aquilo é meu, eu sei onde estão. Isso aqui, eu habito esse lugar. Uhum. Então, gente, obrigada. Otto, muito obrigada. Eu que agradeço. Vai umas 3 horas aqui ainda, até eu deitar no divã e vocês fazerem análise para mim. Adoramos. Não, essa carga. Mas pode ser o contrário também. Obrigada por nos receber na sua casa. Isso. Obrigado. Eu tenho a impressão, só para terminar, toda vez que um paciente vem pela primeira vez, eu sinto isso, como se ele estivesse abrindo a porta da casa. Eu acho tão especial a primeira conversa, eu acho tão... Eu acho que de uma honra, porque não é todo mundo que te convida para ir na casa, né? E eu acho que quando o paciente vem e conta... Ele abre a casa dele. Eu tenho muito essa imagem da pessoa falando, pode entrar. Fica à vontade. Aí você fala, ai, desculpa, ai, que bonito, não repara a bagunça. Sabe aquela cena, assim, de você estar entrando num lugar que é muito especial para a pessoa? Às vezes demora para você ver o resto da casa, né? Você fica na... Às vezes a pessoa abre tudo. Aqui, tá aqui, é o armário. Às vezes você fica lá no quintal um tempão, né? Mas, gente, obrigada. Obrigada pela participação, pela conversa. Obrigado. E a gente continua daqui 2 semanas. Nós estamos aqui com a nossa equipe de gravação. Agradecer. Júlia Bravo, o Calico, a Liz e o Hugo. É novo, agradecer o Dani Nishida, que é o nosso editor de áudio. Maravilhoso, beijos. E falar que eu não sei porquê, que hoje a gente veio gravar aqui no escritório do Otto. Pra quem tá nos ouvindo só nos fones de ouvido, é legal, a gente vai ter vídeo também, então a gente tá aqui no escritório. E eu não sei o que aconteceu, que todo mundo achou que arquiteto gosta de preto. Todo mundo veio de preto igual. Não, todo mundo. Meu uniforme. Menos a Alice, apesar que a Alice tá de calça. A Alice é de preto, mas assim... Nossa, é verdade, só tem hora de cinza. Mas cinza é quase preto. Todo mundo igual. Então, beijos. Até, gente. Obrigada. Tchau, tchau. Valeu, até a próxima. Eu preciso de mais umas 2 horas de conversa aí pra eu conseguir entender meus clientes. Não, tem muita conversa. Você podia fazer supervisão de cliente com analista. Comigo, legal. Tipo, ó, o cliente falou isso, o que você acha?